tudo bem? Então, estou aqui de volta. Eu tava meio sumida aqui do YouTube. Eu tava com um final de ano agora, tava bem corrido, então eu dei uma sumida, mas eu pretendo voltar com os vídeos e eu espero que vocês gostem. Mas antes de começar, galerinha, tem alguém que tá querendo que aparecer do lado, que é a Rebequinha! Apareceu, né? Sim. Então ela vai participar. Ah, olha os filhotinhos dela, galerinha. Tá aqui. Então ela vai participar do vídeo. E antes de começar, já vai ali embaixo, se inscreva aqui no canal, deixe seu like e dá uma passadinha lá no Instagram pra me conhecer por lá. O vídeo de hoje vai ser mostrando a mochila da Rebeca, da escola, como ela ficou, se ela resistiu nesse um ano de escola. Então, eu espero que vocês gostem. Vou começar pela lancheira. O que que eu achei? Eu não senti muita firmeza na lancheira. Ela aguentou até bem, mas eu achei que a material dela muito mole, não curti muito. Então, eu vou mostrar de perto. Ela ficou toda manchada aqui embaixo. Então, isso é uma das coisas também que não deu certo. Aqui dentro até que ficou ok, ficou tudo certinho. Então, ela aguentou bem. Aqui a parte da alça foi meio que desfiando e... Não sei se vocês conseguem ver aqui. E ela não aguentava, tipo, se você ajustava pra ficar mais apertadinho, pra caber nas costas, ela não aguentava. Então ela, tipo, vivia abrindo. Então eu achei que deu pra usar, mas não durou tanto como eu gostaria. Vou mostrar aqui o penal, que foi essas três coisas que veio na mochila. E eu comprei, lembrando que tem um vídeo no canal mostrando a quando chegou a mochila. Então eu comprei pela internet, pelo Mercado Livre. Aí. E eu então não sabia como seria. O penal aguentou bem, achei bem tranquilo. Ela usou bastante. Tem até lápis aqui ainda. Eu não gostei. Não gostou? Mas ele aguentou bem. Então tá tudo certinho. O penal foi o que mais aguentou. Então o penal foi o que mais ficou certinho. Agora vamos para a mochila. A mochila não aguentou muito. Deixa eu mostrar para vocês. Ela ficou bem manchada. Não sei se não é questão de embolorada aqui na frente. E ficou muito pesado para eu usar nas costas. Ficou muito pesado para usar nas costas, né, filha? Então ela teve essa questão de embolorar. Dentro ficou certo. A gente teve a questão do zíper. Agora no final de ano quebrou o zíper daqui. Então ele quebrou essa pontinha. Deixa eu ver se eu consigo focar pra vocês. Aqui, quebrou a pontinha. Então ficou só. Daí eu, pra ficar mais tranquilo, eu coloquei um chaveirinho pra abrir. Só que daí agora no final do ano quebrou aqui também. Ele não fecha mais. E essa questão foi em todos os zíperes. Então, tipo, aqui a parte do bolso maior também quebrou. Então tá aqui ele quebrado. E esse aqui também. Então já agora no final do ano nem fechava mais a mochila. Teve a questão de aqui também, ele ficava soltando. Então, tipo, eu tive que fazer um nozinho porque ele ficava aqui soltando nas costas. Como às vezes eu ia levar ela a pé e ela ficava meio que cansada de levar a mochila, eu acabava levando nas costas. Então ela sempre soltava, então eu tive que fazer um nozinho. Aqui já tava meio que rasgando também atrás. Aqui. E assim, ó. Aqui também já tava começando a dar umas puxadas no fio. Eu achei que a qualidade assim não foi tão boa como eu esperava. Essa questão de zíper, eu tenho aqui a mochila da Rebeca do ano retrasado. E a única coisa assim que aconteceu com ela foi essa questão de rasgar do lado. Mas achei que o material delas, por aqui ser meio que de plástico e mais durinho, a qualidade eu achei bem melhor. A única questão foi do rasgado e aqui foi de ficar arrastando em chão, assim. Eu achei que a qualidade daquela mochila foi bem melhor pro ano retrasado. E uma das coisas que eu quero fazer diferente agora, porque ela vai pro primeiro ano agora, galerinha, é escolher pessoalmente a mochila pra ver a qualidade mesmo do produto,
Porque pela internet fica muito difícil comprar, você não sabe que tecido vai ser. Por mais que eles falem, lá você não sabe, não tem como ver e saber como que é. Mas é isso, galerinha, essa foi a qualidade. Não durou, durou um ano, mas vou ter que jogar fora agora, sendo que a do ano retrasado tá aqui inteira praticamente. E aqui o zíper todo estourado. Mas deu pra esse ano. Agora é só esperar o ano que vem a próxima mochila. Ela tá super animada que ela vai pro primeiro ano. Então logo logo vamos comprar os materiais. Vou fazer um vídeo aqui mostrando pra vocês o material dela do primeiro ano. E eu espero que vocês gostem. Foi assim que ficou a mochila dela nesse um ano de escola. E então é isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de deixar o like. E muito obrigado e até o próximo vídeo. Beijo, galerinha. Tchau!